on missing each other. Our world's out of order. All I see is com Jorge Jesus completamente arrasado. Arrasado em função do que aconteceu no jogo. Nunca vi nenhum jogador meu de fazer uma oportunidade destas de gol. É quase, eu quase creio que era quase impossível, mas o futebol é assim. O futebol tem destas surpresas, não é? Devi para aqui, devi falar. Estão a falar justo onde estamos. Oh, quer fazer entrevista? Tu vens tu para aqui e eu vou para aí. Yes?